É, vamos tirar então uma foto com o Fitão. É, vamos. Pra celebrar aí. Vamos lá. Tem os CDs ali pra passar ali. Admira bastante. Faça um trampo. Você é loira de verdade? Loira escura, sabe? Tem que ficar fazendo raio. Tem que ficar fazendo raio. Mas eu sou morena escura. Pois é. Todo mundo acha que velho, dele e ele com o meu velho também. Há boatos que engorda 6 quilos, não sei, tipo isso. Há boatos que engorda. Ah, já desencanei já. É tudo mentira ali. Se a gente for... E DVD, tá chegando a DVD, hein, cara? Olha lá. Hoje a gente vai ensaiar um monte de coisa. Ah, que legal. Você falando com as horas? Hoje? É. Tá louco, eu não aguento não. Da hora. Gente, tô com muito. Não sei. Mas você tem falar com o Bahia. Vai falar Bahia. Tudo bom? É responsabilidade, né? Você já tem uma carreira só, assim, né? De anos, assim, a gente quando é independente, começando assim, então. Puta, a galera aceitou muito bem, muito. Já vamos de massa, né?